like the girls with their nails done now. Fala galera da Reality XP, aqui quem fala é o Maltz, trazendo pra vocês o Papo de Piloto aqui na Espanha. Bora conferir aí. Aqui na parte de setup, né, a gente vem aqui com 4.9, né, bem pouco alto assim na traseira, mas é porque é Espanha, né, tem bastante curvas com peso alto e tal, muito importante. Transmissão 50-55, bem baixo assim mesmo. Essa geometria já bem um pouco assim diferenciada ali para dar essa cambagem aqui, né, para poder realmente melhorar bem nas curvas aqui. Na suspensão parece, pode parecer estranho a galera olhar assim, mas é assim que eu tenho acostumado a usar. Isso em todas as pistas, isso é questão de costume também. É, aqueles setups são, parece que eles são muito agressivos assim, mas realmente dá. Por isso que até a traseira é um pouco alta, justamente para poder segurar esse carro. O carro vai entrar melhor na curva e é uma maneira eficiente de ganhar tempo, né, em fazendo o carro entrar mais na curva. Funciona bem aqui no jogo, entende? E é isso que a gente tem que pensar, que funciona no jogo. Então, se tu não se acostumar com isso, claro, pode diminuir, entendeu? Mas é o jeito que eu costumo usar essa suspensão e essa barra aqui, justamente para poder ter essa melhor entrada de curva. Os freios também eu tenho usado isso aqui como padrão em todas as pistas. E os pneus aqui, aí aqui sim, pode diminuir também, até bem aqui, talvez deixar quase tudo baixo, né, tudo para a esquerda, mas aí depende de como tá teu ritmo de corrida, se na corrida tá aquecendo ou não, aí é só olhar lá e ver esse desempenho na corrida. E é isso aí, esse é o nosso setup. Bora pra volta então, aí dá uma explicada como a gente tá fazendo essa volta aqui. Estamos abrindo aqui, chegando em 8ª marcha. Nós vamos se aproximar aqui dessa parte cinza aqui da fora da pista, né? E aí, chegando nela, é hora de frear, baixar até uma 4ª marcha. Pega bem essa zebra aqui da direita, né? Sempre passando bem por cima. Pega mais, tá? Pega mais a zebra da esquerda. Aí pé embaixo, faz de pé embaixo essa curva aqui, chegando ali mais ou menos em 8ª. Agora aqui, ó, essa linha branca é o ponto de frenagem. Pode ser que na corrida assim, né, durante a corrida, desgaste e tudo mais, né, nos pneus, possa ser um pouquinho a coisa antes, bem próximo, a referência seria essa linha. Então tu vai chegar em 7ª ou 8ª, baixa pra 4ª, pega bem essa a zebra da direita, vai lá fora. Aqui já é um ponto interessante, tá vendo a troca de no muro aqui, ó, do Rolex ali pra parte branca. É muito próximo, tá? É um pouquinho até complicado, mas é muito próximo. Tu não freia quando tu chega, tu freia mais ou menos quando tu tá meio que olhando que a roda tá assim, na diagonal com aquela divisória ali. Pode ser um pouquinho mais pra frente também. E aí é aquela ali que usa como uma referência, né, na hora de frenar. Aí chegando em 7ª, mais ou menos aqui, então a gente vai reduzir para uma 3ª, 2ª, caso tu abra um pouquinho demais a curva. Pega bem essa parte aqui, não vai com as 4 rodas, senão o jogo vai anular a volta. Aqui a mesma coisa, tem essa referência quando começa a zebra, mas não é quando começa, é um pouquinho mais para frente. Vai chegar em 7ª marcha, vai reduzir para uma 4ª aqui, sempre passando bem por cima aqui, ó. Bem por cima, claro, não pode botar as 4 rodas para fora da linha aqui, né? Pode botar 2, mas não as 4. Então, pega bem essa parte aqui, assim como pega bem essa aqui também. Aqui, ó, vai chegando em 7ª marcha, é pé cravado, isso no quali, tá? Presta bem atenção, ó. É praticamente pé cravado aqui, beleza? Pega, pode, se tu tiver um bom controle de
no volante aqui, tu consegue fazer bem de pé cravado assim no quali, e no, mais pro final da corrida, né, porque com o tanque cheio não dá, pode tentar, mas tu vai acabar se lascando, né. Pega bem essa zebra aqui, se tu conseguir, não bota duas rodas em cima da zebra, faz com que essas duas da direita passem na parte verde e as outras duas no asfalto, entendeu? Porque se tu botar aqui, tu na zebra vai rodar. A mesma coisa aqui, ó, passa bem ali na zebra. Agora aqui, ó, placa de 100, a gente vamos usar como referência a placa de 100, né? Principalmente para quali. Ou quando tu tiver com DRS aberto, assim, tem que ser um pouquinho antes, né? E no, digo na corrida, né, quando tiver com DRS aberto e tal, na corrida tem que ser um pouquinho antes, tipo, alguma coisa assim. No quali dá pra frear mais dentro, entendeu? Mas a referência é a placa de 100. Aí sempre, dependendo do desgaste do pneu, se o carro tá pesado ou não, tem essa variação aí, né, um pouquinho pra trás ou não. Então, chegando em sétimo ou oitavo, reduz pra segunda, primeiro não tem problema. Aceleramos, pega bem essa zebra aqui, já pode parar. Assim que tu pegar essa zebra daqui, ó, que tu pode passar até um pouquinho mais, e carro, cuidado, o carro vai dar um pulinho, né? Então, se tiver um bom controle assim do carro, dá pra segurar. Aí só se aproximou perto já daqui, já pode começar a reduzir, né? Reduz uma, duas marchas, aí depende se vai fazer melhor ou não a curva aí. Aí pode reduzir uma, duas marchas chegando aqui. Vai pegar bem, pode voltar a se reacelerar já próximo daqui, mais ou menos, ou um pouquinho ali naquela do laranja ali, né? Pode ir bem. Aqui já é um ponto já mais complicado de ter uma referência para frenagem, mas a gente, pelo menos eu, tenho usado assim, tem aquela parte onde lique mole ali que fica aquele vão ali. Assim que passa aquele vão, eu só passou o vão, um segundo já freio. É mais ou menos assim, passou o vão, e já vem, já trago para terceiro aqui. Aqui a referência é a placa da Fanatec, uma referência bem clara, mas tu tem que esperar quando estiver embaixo dela, né? Não quando ela estiver aqui, ó, tipo quando a placa da Fanatec praticamente sumiu, a placa da Fanatec sumiu, começa a frear. Pode ser talvez um pouquinho mais para frente assim, entendeu? A frenagem. Mas é uma referência, né? Bem clara a placa da Fanatec preta aqui em cima. Aí aqui sim, pode passar por aqui, como também pode só pegar a zebra, entendeu? É bem tranquilo, às vezes dependendo, tu consegue fazer mais rápido. E aí é só finalizar a volta aqui, né? E começando tudo de novo. Então, é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Curte aí agora a volta rápida aí toda. Valeu! Reality XP, um universo de experiências.